Olha essa palavra, específico. A segunda é específica. Isso, meu filho, é. Eu aqui vou te mostrar, te explicar. Eu vou momento de tradução possível. Duas possibilidades. Essa e essa. Essa daqui finaliza assim, desse jeito, assim. E essa finaliza assim, ó. Então, esse mais explica. Então, olha o texto de tradução, que combina. Por exemplo, antes, eu estava na mesa, sentado, o copo, eu esbarrei, o copo caiu, quebrou, despedaçado. A mãe estava de costas, ouviu, voltou e falou, o copo quebrou. Eu assustado, como ela sabe? Ela viu nada, como que sabe que o copo caiu, quebrou? Como sabe? Aí ela explica, olha, objeto nada, barulho específico tem. Objeto, olha esse, específico barulho tem. Aí eu, é? Nossa. Como? Ok. Aí ela só pra lá, eu pra testar na mesa um livro, aberto, peguei e no chão. A mãe sabe, o livro caiu, veio, ah, jogou o livro no chão. Como assim? Ela sabe, o copo barulho, o livro barulho, ela sabe. Aí eu expliquei, a domiséria tem um barulho específico. Eu expliquei já. Eu, estranho. Entendeu? Então a frase é essa. Específico. É igual especial. Tradução combina. Né? Um ou outro contexto. Daqui, para isso não. Esse lá na faculdade, biologia, estudar disciplina. Estudar essa, estudar todas as disciplinas. Muitos anos. Esse ano, o último. Mas escolher uma disciplina das disciplinas, escolher uma. Ou você ou A, essa específica, ou essa específica, para quê? Para o estágio. Então, você escolheu essa disciplina específica e vai para o estágio. Ele, essa disciplina específica, estágio vai. Entendeu? Viu esse sinal? Disciplina específica, combina também. A tradução, isso daqui é igual ao isso. Então a gente traduz, né? Simples assim. Vamos!